Ô Torinho! Torinho! Ô Torinho! Ô Torinho! Ô Torinho, chega aí! Oi! Filma aqui! Pessoal! Estamos mais uma vez aqui, um vídeo sem corte da nossa empresa, tudo ao vivo aqui, para vocês verem. Filma os catalisadores aqui. Aqui, ó, a gente não, nós não escondemos nada. Aqui, o que é feito, quem quiser vir, pode acompanhar, pode ver, a gente não esconde nada. É tudo feito na cara aqui. Pedra nova. Pedra nova. Pedra nova aqui, como vocês estão vendo. Vem aqui para subir o negócio. Pedra nova. Tá meio bagunçado aqui que os meninos jogam coisas aqui. Então, estamos aqui, meu amigo, para falar mais uma vez para vocês sobre catalisador. Catalisador Volvo, Iveco, Mercedes, Ford, todas as marcas e modelos, Mantle GX, qualquer um. A gente aqui da empresa Capanema Escapamentos, nós temos catalisadores com a pedra nova, um ano de garantia. Você que é frotista, você que é autônomo, você que é oficina, quiser, tá entrando em contato conosco aqui, a gente pode fazer parceria. Pode comprar catalisador direto com a gente. A gente envia para todo canto do Brasil. Eu vou falar mais uma aqui. Vocês estão vendo aqui que eu mostrei lá no começo do vídeo. Catalisador do Volvo. Todo desmontado com a estrutura toda modificada. Por quê? A gente modifica a estrutura. Porque o catalisador original da Volvo, ele dá problema. Eu pego o catalisador com 70 mil quilômetros, com 100 mil quilômetros, com 300, com 500, com 1 milhão de quilômetros com problema. É, raros os casos de Volvo que aguenta até 600 mil sem incomodar. Ah, o cara vai chegar ao catalisador, ele vai falar assim, ah, mas é diferente. Lógico, é diferente porque a gente melhora. A gente está aqui, não é para fazer igual, a gente está aqui para melhorar. Nós estamos lutando, erramos muito já, não nego. Mas a gente está aqui todo dia lutando aqui para aperfeiçoar o negócio, que não tem professor. Que a gente aprende na luta. Então a gente modifica a estrutura do Volvo. O catalisador tem eficiência, porque a gente vende catalisador para empresas que trabalham 100% dentro que é original. Então, o nosso catalisador, ele tem o tratamento. Faz tratamento, você pode passar na polícia. Ele vai fazer o tratamento igualzinho. É, não vai ter problema com polícia e com nada. É, catalisador do Volvo, a gente modifica a estrutura. A gente troca, a gente faz ele com quatro pedras. Para ele dar mais fluxo de ar e para ele demorar mais para entupir, entendeu? É só isso que eu tenho para dizer hoje.